Michele Rosa de volta agora para contar que pai e filho morreram depois de cair do telhado de uma oficina no setor Cidade Jardim. Michele, inclusive, está agora com o pessoal dos bombeiros que atendeu essa ocorrência, né? Uma notícia triste, Michele. O que eles faziam nesse telhado e o que os policiais encontraram quando chegaram lá? Uma história muito triste, né, Marcelo? Mas o que que acontece? Pai e filho alugavam esse galpão ali para um comércio na região, na cidade de Jardim. E aí eles tinham ido até o local para consertar algumas telhas desse galpão. Só que eles acabaram caindo ali de uma altura de mais ou menos 10 metros e acabaram falecendo. Eu estou aqui justamente com o capitão Rogério Matos, que é do Corpo de Bombeiros, que atendeu essa ocorrência. Capitão, bom dia. Não dá para precisar o que de fato aconteceu nesse telhado, né? Bom dia a todos. Realmente, nessa tragédia a gente não consegue precisar o que pode ter acontecido em cima do telhado, né, com esse pai, com esse filho, que vieram a cair dessa altura aí de aproximadamente 10 metros. Eles caíram perto de carros, né, de veículos, e tinha uma tábua também que eles estavam utilizando ali para andar nesse telhado. Então, assim, infelizmente, a gente não sabe precisar o que pode ter acontecido em cima do telhado nessa tragédia. Eles teriam morrido na hora ali, quando vocês chegaram, qual foi o cenário que vocês encontraram, capitão? Então, nós tínhamos duas vítimas, né, uma caída perto da outra, ainda tinha destroços do telhado, parte das telhas de fibrocimento que estavam caindo. Nós fizemos a retirada dessas vítimas de próximo desses pedaços de telhas que estavam caindo e iniciamos prontamente os primeiros socorros com a ressuscitação cardiopulmonar, mas as vítimas apresentavam politraumatismos graves. Acionamos, né, o suporte avançado, que vai com o médico, o enfermeiro. Todo o suporte avançado do Corpo de Bombeiros Militar foi acionado para essa ocorrência, mas infelizmente as vítimas não resistiram e vieram a óbito no local. Ali vocês constataram, eles não usavam nenhum equipamento de segurança, porque a gente está falando de uma altura de quase 10 metros, né? Então é uma altura muito grande. Eles não usavam nenhum tipo de equipamento de segurança? Não, nós não constatamos essa parte, né? As vítimas não portavam capacete, não tinham cinto de resgate, um cinto de segurança ligado a uma linha de vida, né? Eles não, no momento em que nós chegamos e encontramos as vítimas ao solo, eles não portavam nenhum tipo de equipamento de segurança. Agora, quando a gente fala, né, de uma altura dessa, de um problema no telhado, o que seria necessário, então, nesse caso, para que eles tivessem a segurança necessária? Porque quando a pessoa é proprietária de um local, ela quer ir lá e resolver, né? Não, vou lá resolver porque isso é coisa à toa, o telhado eu vou arrumar, não tem problema, a gente compra umas telhas e arruma. Mas não, é necessário, sim, equipamentos de segurança e quais? Justamente, uma excelente pergunta, e a gente orienta a sociedade. Qualquer tipo de trabalho nas alturas, ele precisa ter uma regulamentação, e a gente tem essa regulamentação que os profissionais que vão realizar esse trabalho em altura, eles precisam estar com cinto de resgate ligado a uma linha de segurança, ou seja, uma corda, todo o aparelho de segurança, um capacete, para que, caso aconteça esse tipo de acidente, ele fique preso ali naquele cinto de resgate e consiga sair e não aconteça nenhum tipo de acidente. Nesse período que está iniciando as chuvas, é muito comum as pessoas subirem, né, nos telhados para poder limpar calha, corrigir uma telha. Então a gente orienta com muito cuidado. Tomem muito cuidado com esse tipo de ação, que é muito perigoso escorregar, cair, mesmo que seja de altura menor, mas se cair, bater a cabeça, isso pode comprometer a vida, assim como foi nessa tragédia de ontem. Isso vale também para os prestadores de serviços, principalmente, né? Gente que trabalha com isso de forma especializada precisa estar com equipamento. Se vê alguém desse tipo de serviço não usando equipamento, tem alguma coisa errada, né, capitão? Justamente, qualquer pessoa, um prestador de serviço, ou até mesmo um morador da sua residência, precisam portar os equipamentos de segurança, precisam estar totalmente seguros para realizar esse trabalho em altura. Ok, obrigada, viu, capitão. Marcelo, corpo de pai e filho já foram liberados do ML, fica os nossos pêsames, né, então, para toda a família. Marcelo. Notícia muito triste, né?